Eu estava morrendo de saudade e hoje estou aqui. Agradeço a Deus e Maria, agradeço também ao diretor do SBT que acreditou nesse projeto. Muito obrigado, Marreto. Muito obrigado de todo o coração a você, ao Pedro, Leandro, meus incentivadores, todos os meus amigos aqui da casa que trabalharam aqui tantos anos comigo. Eu só tenho que agradecer a todos. O carinho que vocês tiveram comigo, isso é indescritível. Muito obrigado mesmo. Eu quero resumir tudo isso aqui no nosso programa para dizer que esse é um programa do bem. Hein, Julinho? Tem bem até na hora, não é? Que bom! Bem na hora! Ainda bem que você chegou bem na hora. Que gostoso! Por isso, eu quero que você nos acompanhe toda segunda, de segunda a sexta-feira, neste horário, às 11 horas. Você também pode acompanhar tudo através das nossas redes sociais. Vai lá, curta a nossa página no Facebook, siga o nosso portal SBT Interior e ainda participe do nosso programa através do nosso WhatsApp 18 99145-3155 ou então pelo telefone 18 3636-3001. Eu estou um pouquinho enferrujado, bem empoeirado aqui depois de 8 anos, mas vou dizer para todos vocês como as coisas mudaram, hein? Hoje você tem Facebook, hoje você tem fanpage, WhatsApp, tudo isso. Na nossa época aqui era apenas carta e nada mais. Manda a sua cartinha, mas pode mandar a sua carta que a gente vai ler da mesma maneira. É, bem rapidinho para dizer que esse programa é assim, é um programa que vai ter a sua participação, como a gente fazia antes. Quer ver um pedacinho do que eu fazia no Televerdade? A partir de agora, Televerdade, com Carlos Hernandes. Lembra daqueles anos gostosos, lá de 60, 70, 80? A gente vai ter uma moçada tocando umas músicas maravilhosas pra gente. Tem uma nesse CD agora que é diferente, é isso mesmo? Dona Isaldina, do bairro Paraíso, um abraço pra senhora. Deixa eu falar com a dona Tereza, que está na linha com a gente. Gente, vamos atender cartas aqui? Mostra essa menininha aqui, Betinho. Bonitinha ela, não? E você pediu algo diferente. O que é que você pediu? Maravilha de Natal. Construir, amar, perdoar. Estender as mãos são coisas simples, fáceis, mas não queremos às vezes praticar. Legal, gente, legal. A gente fazia isso com muita alegria, com muito entusiasmo, porque muitas pessoas foram ajudadas pelo programa. Mas você colaborou e eu tenho certeza que nós vamos começar aqui uma trajetória dentro desse programa de muito sucesso, porque eu vou ter você do nosso lado. Que bom contar com a senhora, com o senhor. Vovô, vovó, tá todo mundo vendo o programa aí? Ah, tem um detalhe, hein? Esparrama para todo mundo. Fala, ó, Carlos Hernandes votou, conta pro vizinho da direita, pro vizinho da esquerda. Conta para todo mundo ficar sabendo que tem o Bem na Hora a partir das 11 horas da manhã aqui no SBT Interior. Hoje nós estamos tendo alguns convidados especiais aqui. Mostra aí a rapaziada. Hein? O Fernando tá mostrando aqui a turminha, olha que bom. Meu amigo Valdeci, Leandrinho, Juliene, Denis, Natália, toda essa moçada simpática aí que está comigo, muito obrigado pelo carinho de vocês, o Léo, toda essa moçada, obrigado mesmo, de coração. Dizer para vocês que nós vamos conhecer o programa, eu falei, Rayane, você que é a produtora, nós vamos começar como o programa? Ela falou, Hernandes, tem uma história que eu gostaria de mostrar no primeiro programa. Eu pensei um pouco, eu falei, olha, primeiro programa, mostrar uma história como essa, eu não sei se a gente vai ter sucesso. Mas eu não duvido da capacidade de ajuda do ser humano. O ser humano ajuda e ajuda mesmo. Então hoje nós vamos conhecer agora uma história que vai emocionar muita gente. Vamos precisar de ajuda. Uma ajuda sua, empresário, telespectador, de repente pessoas que estão vendo o programa agora, que falam, o primeiro programa vem com uma matéria como essa, eu quero ajudar. Mas quem vai ajudar vai ser você. A Rayane Guimarães vai nos contar agora a história da Juliana. A Juliana tem apenas 22 anos e perdeu as duas pernas por causa da diabetes. E a situação dela e da família dela
não está fácil. Eles estão morando de favor e eles têm até dia 7 de maio para saírem da casa. Fora isso, a Juliana também precisa de outros itens de higiene pessoal, cesta básica, e nós vamos conhecer esta guerreira. Guerreira! Mãe de 2 filhos, uma menina de 3 e um menino de 7 anos, Juliana ficou 4 meses internada na Santa Casa de Araçatuba. No dia 31 de dezembro do ano passado, um dia após a morte de sua avó, Juliana sentiu fortes dores no pé da barriga e foi levada rapidamente para o pronto-socorro. No local, ela teve 3 paradas cardiorrespiratórias e 2 pernas amputadas por causa do diabetes. Quando o médico chegou para você e falou que você teria que amputar essas pernas, o que você sentiu? Chorar. Você só chorou? Só chorei, mas depois o médico conversou. E ele falou o quê? Ele falou assim, ó, Juliana, vai ter que amputar suas pernas. Eu falei, então, tá bom. Que ia subindo, né? Você corria o risco de ter uma infecção generalizada. Aí ele falou, vai ter que amputar suas pernas. Eu falei, tá bom. Só na hora que eu vi, aí comecei a chorar, né? Mas depois foi normal. Você nunca tinha sentido nenhum sintoma? Não. Foi de repente? Foi de repente. O marido Ricardo conta como foi o dia em que Juliana foi levada para o hospital. Ah, foi no sítio que nós morava, né? Que ela começou a passar mal. E não tinha como socorrer ela. Aí no dia que ela já estava lá, ela já deu 3 paradas cardíacas. É uma sobrevivente. É, foi uma sobrevivência mesmo. Porque... Apesar de todo o sofrimento, Juliana nos revela sobre o maior sonho da vida dela. E não está ligado a voltar a andar. Se eu pudesse falar para você hoje, Ju, vou realizar o sonho da sua vida. Qual seria? A casa. Você trocaria suas pernas pela casa? Trocaria. Só pra sua família ter um teto? É, pra morar. Você ficaria mais tranquilo se tivesse uma casa pra morar? Ficava. Porque agora não tem onde ficar? Não, não tem. Depois do dia 7 de maio, vocês não têm onde ficar? Não tem. Para piorar a situação da família, Ricardo está desempregado e não pode sair para procurar emprego, porque não tem com quem deixar a esposa que precisa de cuidados especiais durante 24 horas do dia. Você também está desempregado, mas também não pode sair para trabalhar por causa das condições da Ju. É, porque eu tenho que cuidar dela, né? Não tem quem ajuda, né? Ela fica meio avergonhada de outra pessoa ajudar, tem que ser eu mesmo. Porque você que dá comida, dá banho, dá eu tudo. Eu que dou banho nela, troco fralda, dou comida, tudo eu. E agora cuida das duas crianças. Das duas crianças também. Será que o Bem na Hora vai conseguir uma casa pra você e sua família morar? Vai, se Deus quiser. E as próteses? Você também sonha em voltar a andar. Mas você só vai conseguir esse sonho se você conseguir as duas próteses. Então, pessoal, o Bem na Hora veio visitar a Ju, uma guerreira. Guerreira, acho que só tenho isso pra dizer da Ju. O Ricardo também, o esposo dela, são guerreiros. E estão precisando muito, muito, muito de ajuda. E nós, do Bem da Hora, contamos com a ajuda de vocês. Carlos Hernandes, é você aí no estúdio. 11 horas e 10 minutos. Obrigado, Rayane. Olha que história, né, gente? Uma história muito triste da Juliana, do Ricardo. E que nós fomos buscar essa história para mostrar, através do programa do Bem na Hora, a situação que eles estão vivendo. Eu sei que é muito difícil conseguir uma casa, de repente é muito difícil. Mas não sei, quem sabe alguém pode ajudar com um aluguel? Alguém que tem uma casa que está difícil lá de alugar, não está conseguindo, de repente pode ceder por um tempo, já que eles têm até o próximo dia 7 para sair da casa.
Situação difícil também, porque o Ricardo não pode trabalhar. Como é que ele vai fazer para trabalhar se ele cuida da Juliana? Uma moça muito jovem. Aliás, não sei se a produção pode fazer isso. Frisa para mim o sorriso dela. Eu consegui captar ali nas imagens esse sorriso que nós vamos mostrar aqui da Juliana. Eu gostaria, Juliana, que você estivesse com esse sorriso, sim, sempre no teu rosto, meu amor, para dizer para você que nós vamos conseguir, viu? Pode ter certeza, nós vamos conseguir algo para você. Não sei, não depende. O programa está aqui para isso, para ser apenas aquele que faz o pedido. Mas eu tenho certeza que a gente vai ter, junto com esse sorriso, nós vamos ter muitas alegrias vindas do nosso telespectador, daqueles que sabem que ajudar o próximo é o melhor que você pode fazer para ganhar o seu dia. Eu vou para o intervalinho comercial e depois nós voltamos aqui com o programa Bem na Hora no SBT Interior. Pois é, gente, nós estamos de volta aqui com o programa Bem na Hora. Eu quero agradecer do fundo do meu coração a todas as pessoas que estão ligando aqui no nosso 3636-3001. Muito obrigado pelas ligações. Isso significa que tem pessoas solidárias que querem fazer o bem. Mas eu quero falar agora desta empresa que eu tenho carinho. Eu fui o primeiro garoto propaganda da Colomax. Sabia não? Quando eu era garoto, eu tinha lá meus 26, 27 anos, eu fui o primeiro garoto propaganda da Colomax. E desde lá, a Colomax me acompanha. Eu que tenho a maior alegria de estar falando da Colomax hoje, desse produto maravilhoso, que era o nosso saudoso Carlão, que a gente tinha um carinho tão grande. Hoje com os meninos, com o Jean, com o Jarrier, com o Carlinhos, com a Priscila, com todos a família. Eu tenho assim uma alegria muito grande de saber que vocês estão comigo no programa. Obrigado mesmo. E falar da facilidade que é a lavadora automática Colormac de 11,5 kg e 15 kg. Ambas têm um design moderno e conta com funções como o sistema de economia de água, que nós vamos mostrar para você. Olha só, onde você economiza água, você pode reutilizar a água do enxágue para lavar a sua lavanderia, o seu quintal, contribuindo assim com o meio ambiente e economizando água. Tem também o programa favorito. Você escolhe a programação desejada e a lavadora memoriza a próxima lavagem. É muito prático. Minhas roupas estão sempre limpinhas e cheirosas porque na minha casa usamos lavadora automática Colormac. E falando em praticidade, conheça os armários de aço da linha Ipanema. Você vai ver que linda a cor desse armário. Olha só que coisa linda. Essa é a cor carvalho, fica bem em todo ambiente e combina com vários elementos de sua cozinha. Tem também nas cores branca e preto nas cores branca e preto e branca. São fáceis de limpar e super resistentes. As gavetas são de aço com corrediças telescópicas que deslizam facilmente com durabilidade e beleza inquestionáveis. Os produtos Colormac você encontra nas melhores lojas do ramo ou acessando o site loja.colormac.com.br. Colormac facilita sempre a sua vida. E vamos agora, a gente viu esse VT, eu tenho certeza que todo mundo está como eu, assim, triste, né? Pela idade que tem a Juliana, meu Deus do céu, e ter que ter amputado essas duas pernas. E nós conversamos com o médico Dr. Guilherme Barbosa, que tem muita gente que tem diabetes e às vezes nem sabe. Então é bom você fazer exame sempre, né, gente? Porque toda doença que você descobre antes, você tem muito mais probabilidade de conseguir a cura. Não é assim? Diabetes é uma doencinha assim, olha, que perturba a gente. A minha mãe morreu, eu perdi minha mãe com 20 anos. Eu tinha 20 anos, perdi minha mãe, minha querida dona Elvira. E ela morreu de diabetes. E eu não pude fazer nada, porque realmente a gente ficou tão chateado, que é uma doença que vai deixando a pessoa perdendo, às vezes, membros, como esse caso da Juliana. Vamos ouvir o recado que o doutor Guilherme Barbosa tem pra gente aqui no Bem na Hora. Vamos lá, doutor. 60% dos casos de amputação é por conta de diabetes. Então é diabetes que normalmente não tem o cuidado adequado, né? Normalmente temos a complicação de diabetes, que é a neuropatia periférica,
que ela começa de uma forma que a pessoa começa a ter uma dor súbita, né? Uma dor súbita em membros aí, acomete os nervos, né? E numa fase crônica, a pessoa vai perdendo sensibilidade do membro. Então, por exemplo, vamos supor uma pessoa que está na areia quente. Ela não vai sentir o pé dela, ela vai ver só à noite a formação de bolhas. Então, isso já é uma porta de entrada para infecções. Porque tudo isso, né, esses cuidados com os pés é importante. Qualquer úlcera, qualquer porta de entrada que a pessoa não cuida, já é um passo para evoluir para uma gangrena e uma infecção mais séria. Pois é, gente, então é bom prevenir. É bom prevenir, tá bom? Para que você não tenha depois surpresa, né? E surpresas desagradáveis, infelizmente, como essa para a Juliana, que não tinha nada, não sentia nada, e de repente passar por tudo que ela passou. Juliana, eu já tenho, assim, notícias boas para você, meu amor, já tenho. As pessoas são maravilhosas, já já eu falo. Mas eu quero falar antes aqui do... Nós estamos começando aqui no programa, no Bem na Hora, estamos começando uma novidade especial. Hoje o SBT Interior inicia a campanha de arrecadação de agasalhos. O frio está chegando e tem muita gente na rua precisando. Para você que quer doar, os pontos de arrecadação é aqui no SBT Interior de Araçatuba, Prudente e Rio Preto. Os endereços estão passando aí na sua tela. Os agasalhos arrecadados vão para o Fundo Social de Araçatuba, Prudente e Rio Preto. Nós vamos doar, você doa o que não utiliza e vai aquecer quem precisa. Então essa é uma campanha que todos os programas aqui do SBT Interior estarão divulgando para vocês. Está começando agora, que começando agora. Deixa eu ficar nessa câmera aqui com o Dodô. Maquinho, vem cá, Maquinhos. Vem cá, pode entrar aqui. É de improviso. Não, você. Eu quero você aqui. Isso, vamos improvisar aqui, não tem problema nenhum. O programa é assim, ao vivo. Ao vivo, meu irmão. Que bom te ver, viu? Aí eu quero apresentar os meninos que trabalham comigo. Esse é o Maquinho, trabalhou comigo tantos anos aqui e vai estar comandando, né, essas câmeras. A câmera 2, junto com o Dodô. Que bom, meu querido, que bom. Aproveita, pega aquela caixa ali do agasalho. Pode pegar, traz aqui a caixa. Não tem problema nenhum. Vamos mostrar aqui, Dodô. Essa é a caixa. Deixa eu fazer a primeira doação. Uma blusa aí, primeira doação na campanha do agasalho. Essa é a primeira. Estamos fazendo o lançamento aqui da campanha do agasalho. Pode levar, pode levar. Aí eu vou voltar para a câmera 2, aqui com... Deixa eu só sair da câmera 1 do Dodô. E vou voltar aqui para 2, com o meu amigo Maquinho. Vem cá, Dodô. Rapidinho, você sabia que eu ia te chamar ou não? Não, né? Aqui é tudo de improviso mesmo. É pra gente dar esse clima aqui de programa ao vivo. Esse é o Dodô, gente. Olha só, não é segurança. Para, não pensa assim, não. Ele é apenas um câmera aqui. Meninão que trabalhou comigo muitos anos. E que está de volta. Que bom que você está aqui. Beleza, continuo aqui na 2. Muito bem, quem é que está na linha, gente? Deixa eu falar com a primeira ouvinte. Quem é? Ou a primeira telespectadora? Não deixa de ser um ouvinte. Alô, Maria? Oi. Oi, Maria. Oi. Você, tá tudo bem com você, meu amor? Tudo. Tudo. Você mora em que cidade? Oi, Hernando. Oi. Você não me conhece? Oi? Você não me conhece? Eu não sei quem é, Maria. Não sei quem é, mas que bom. Gostaria que você falasse quem é você. Também. É. Que coisa boa. E você mora em que cidade? Aqui em Araçatuba. Em Araçatuba. Você quer ajudar a Juliana, é isso? Eu tenho uma casa em Buritama e no momento a casa está desocupada e está abandonada. Sim. Eu dou para ela ficar morando o tempo que ela quiser. O tempo que ela quiser. Se ela conseguir uma casinha da prefeitura para ela, ela pode ficar à vontade lá na casa, morando lá à vontade. Ah, ela pode ficar à vontade. Abaixa um pouquinho o som da sua TV, só um pouquinho, por gentileza, para não dar muito microfonia aqui. Mas então você tem uma casa em Buritama, vamos ver se eu entendi. Essa casa está desocupada e você quer ceder essa casa para o casal, para a Juliana e para o Ricardo. É isso? Ô, minha querida, que bom. Eu vim para ela. Ah. Muito ela pode ficar lá 1 ano, 2 anos, tempo que ela quiser. Tá bom, olha só, até gente. Ela conseguiu uma casa. Aplausos para a Maria. Ela está fazendo isso até que a Juliana consiga uma casa em Araçatuba, que é onde ela mora, né? Então, eu fico muito feliz com a sua solidariedade. Muito obrigado, viu, Maria? Já comecei o programa de forma especial com a sua participação. Obrigado, minha querida. Fique com Deus. Obrigada. Tá bom?
Um abraço, tudo de bom. Olha que beleza, gente. Olha que beleza. Ela até se comoveu, falou, não, eu tenho uma casa lá em Buritama. Ela pode usar o tempo que quiser. Ganhamos mais duas cestas básicas, é isso? Aguinaldo, obrigado, Aguinaldo. Olha, aplausos pro Aguinaldo. Que coisa boa. Ganhamos mais duas cestas básicas. Tá fluindo, o programa tá fluindo. Olha que beleza. As pessoas ajudando e participando. Mais um intervalinho, é curtinho e eu tô de volta. 11 horas e 23 minutos. 11 e 23. Eu tô percebendo aqui que o tempo passou realmente. Desses 8 anos, porque eu tinha assim, consegui chegar um pouquinho melhor esse 11h23, viu? Olha, eu tô orando, vou ter que dar um passinho pra frente pra ver o 11h23 ali. Olha só, rapaz, como é que... Passa, né? A garotada, vocês estão tudo rindo aqui, ó. Casa Grande tá rindo, vai chegar daqui a pouquinho com o programa dele, mas você vê, você enxerga direitinho isso? Eu enxergo. Eu já num 11h23, 11h24, tá vendo? Que bom, que bom. Que, fico feliz por você, viu? Você tá de óculos. Legal, gente. Então, o que é isso aí? Estão mostrando os cachorrinhos. Ah, me perguntaram. O Carlos Hernandes, se meu cachorrinho desaparecer, eu posso... nossa, olha aí. Eu posso colocar lá uma foto dele? Tá, lógico, lógico. Nós temos até uma cachorra que atende pelo nome de Ila. E está desaparecida desde o dia 14 de abril. Ela subiu perto da Santa Casa. O dono recompensa quem encontrar. Deixa eu ver a raça aqui, o que é. Mas daqui a pouco eu falo pra vocês. A raça... O que que ela é? Como é que é isso aqui? Blue Heeler. É isso mesmo? Blue Heeler. É a raça... Olha, que bonitinha. Então tá aí, olha. Se você encontrar essa cachorrinha, dá uma ligadinha aqui pro 3636-3001 e tá tudo certo. Não tem problema nenhum. Nós vamos encaminhar aí pro dono, que deve estar preocupado, que quando você perde um bichinho de estimação, gente, não é fácil, não é fácil. Olha, a Juliana acaba de ganhar mais uma cama box. Opa, aplausos! E um fogão. Ô, Juliana, a coisa tá andando aqui, Juliana. E essa reportagem, eu tenho certeza que muitas pessoas, e que hoje congestionou, tem muitas ligações chegando, então nós estamos aqui filtrando algumas ligações, mas eu tenho certeza que as pessoas... Você pode ajudar não só dentro do programa, você pode ajudando, não tem problema nenhum. Vai ligando durante o momento que você... durante o dia todo, para que possamos ter, sem dúvida alguma, ajuda para esse casal maravilhoso que precisa tanto da gente. Deixa eu chamar aqui, nós vamos ter sempre no programa também a participação. Vem pra cá, deixa eu chamar aqui, já tá tudo certo? Pastor Marcelo, vem cá, Pastor Marcelo, vem cá. Deixa eu entrar aqui com o Pastor Marcelo. Eu falei que isso aqui é tudo, aqui ó, não tem problema, isso aqui é tudo ao vivo, e ao vivo o programa é assim. Cadê o microfone pro Pastor Marcelo? Não tem aí? Microfone pro Pastor Marcelo? Não? Então, só dizer aqui pro Pastor Marcelo que nós vamos ter, sem dúvida alguma, a sua participação aqui. Que me deixa muito feliz em saber que você vai estar sempre trazendo para a gente uma mensagem, muito obrigado, uma mensagem de paz, uma mensagem de otimismo. Não é isso, Pastor Marcelo? Isso. Para mim é uma alegria muito grande poder participar do seu programa junto contigo e trazendo todas as quintas, as quartas, terças, também uma palavra de esperança, de amor à família aqui de Araçatuba e de toda a nossa região. Então vamos chamar a vinhetinha e depois você entra? Beleza, vamos lá. Amor e cuidado. Eu gostaria de, nessa manhã, você estar participando do programa, assistindo toda essa história. E muitas vezes o que eu percebo é que uma das coisas que o inimigo quer fazer na vida da gente é tirar a fé, tirar a esperança. Porque deixa eu te falar uma coisa, quando uma pessoa ela perde o sonho, quando ela perde o foco, quando ela perde a vontade de viver, ela começa a desistir de tudo. Deixa eu te dizer uma coisa, a vida é um presente de Deus. Palavra de Deus lá em Romanos, capítulo 8, versículo 35 até o 38, diz assim: o que é que pode nos separar do amor de Deus? Será tribulação? Será fome? Será angústia? E talvez agora eu esteja falando com várias pessoas angustiadas aqui. Ficamos angustiados quando
assistimos a história dela. E nós nos colocamos também no lugar dela. E isso nos impulsiona a querer ajudar a fazer algo. E por isso que esse programa é tão bacana. Mas deixa eu te dizer uma coisa. O apóstolo Paulo, nos versículos seguintes, ele diz o seguinte: ninguém, nada poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Nem a angústia, nem a fome, nem a tribulação, nem a vida, nem a morte, nada, nem qualquer pessoa, nem qualquer ser poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Eu queria trazer uma palavra de oração agora a você. Orar por sua vida e profetizar na sua vida um tempo novo. Um tempo onde o Senhor vai se levantar em teu favor. Assim como estamos vendo já o agir de Deus através de tantas pessoas que estão quebrantando seus corações e ajudando, a sua história também será transformada, porque cremos num Deus, o Deus do impossível. Amém? Eu quero orar com você. Ore comigo onde você estiver aí na sua casa. Vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, são tantas pessoas agora que estão assistindo este programa. E pessoas que estão, ó Deus, colocando seus corações diante de Ti, porque passam também por problemas, aflições, dificuldades. E muitas vezes estão vendo que a esperança já foi embora. A tristeza já está dominando suas vidas. Eu peço em nome de Jesus que o Senhor abençoe. Que o Senhor traga a alegria, a paz, a esperança. Senhor, que o Teu amor encontre estes corações. Restaura a força, meu Deus. Restaura o vigor. Em nome de Jesus, eu oro para que estas realidades sejam também transformadas pelo poder do nome que há em Jesus de Nazaré. Eu abençoo a sua vida, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus. É o meu desejo, é a minha oração. Muito obrigado, pastor Marcelo. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Meus amigos, é uma alegria para nós apresentar esse parceiro do programa Bem na Hora, o grupo Hot Planet, que está construindo em Araçatuba um dos maiores empreendimentos de parque aquático do país, que já está gerando e vai gerar ainda mais empregos e renda direta e indiretamente para a nossa população, além de alavancar o turismo e colaborar diretamente para a mudança da economia de Araçatuba. E se você ainda não conheceu o Hot Planet Fit Academia, no Shopping Praça Nova, vai lá conhecer. Uma belíssima estrutura com o que há de melhor em equipamentos e profissionais. Mais informações sobre a academia você pode obter pelo telefone que está na sua tela. Nós estamos terminando o programa de hoje, mas já passou, gente. Já terminou o programa. Que coisa, não? Já terminou. Qual é o telefone, Carla? Hã? Ah, o Manuel que ia falar o telefone, mas o Manuel não conseguiu vir no programa hoje. Um abraço pro Zé Manuel, um abraço pra Carla, o pessoal do Hot Planet. 11 horas e 31 minutos, já estouramos aqui o horário. Muito obrigado para você que nos viu. Você fica agora com as notícias com o nosso Marcelo Casagrande. Abraço, gente. Esse foi o nosso primeiro programa. Te espero em todos, hein? Até lá. Bom dia. Música.